Behold the mightiest gods of Olympus. Choose wisely, for the path you take will be the first important step in your quest. Only the elite few will ascend as a champion of the gods. Fala galera, vocês estão no Gameplay RJ, o canal da porrada, e como vocês podem ver, estamos com God of War. Esse é o primeiro God of War online, a God of War Ascension, um novo God of War, onde a gente controla um personagem criado por nós e que seguirá algum dos deuses do Olimpo. Esses deuses podem ser Incógnito, que está aqui, Poseidon, Zeus, Hades ou Ares, e cada um deles vai te dar magias diferentes. Você escolher, eu escolhi ficar do lado do Ares, que é mais força, é mais porrada. Se você quiser ficar junto do Zeus, você tem as magias de Zeus. Eu joguei online uma vez só e eu tinha gravado quando eu joguei online, mas deu pau na placa de captura, não consegui fazer direito. Eu vou deixar a beta do God of War aqui na descrição pra vocês baixarem, tá? É, todo mundo tem direito de pegar, a IGN liberou, eu tô deixando o link aqui pro nosso site, aí você vai lá e pega isso aqui também, você também pode baixar o God of War totalmente de graça, liberado pra todo mundo. E aqui é a parte inicial, onde a gente faz tutoriais e tal, mas isso não me interessa, só que eu já passei. Eu quero pra porrada, eu quero pro online, olha só, ele dá um chute estilo de Esparta, né? Tipo King Leonidas. Eu quero ir para o fight. Eu quero ir para o online, onde jogaremos um multiplayer e nos mataremos. Calma aí. Peraí, como é que eu vou pra... Como é que eu vou pra... Como é que eu meto o pé daqui? Não. Não tem treinamento aqui. Não, eu quero ir embora, eu quero ir pra online, e aí? Tem que sair daqui, deixa eu sair daqui, sai. Sim, não ganhei nada, pô. É, e aí o modo online, galera, é tipo um modo meio que free for all, tem alguns tipos de missões, tem várias coisinhas, ó. Esse aqui é o modo, a gente tem alguns modos de batalha, tá? É, tem um modo de jogo, partida rápida, campeão e treinamento. O campeão é onde vem as nossas... Olha que foda! A gente começa com uma arma genérica, que é essa aí. E aí a gente ganha level, você vê aquela barrinha ali, é level, aumenta nossas skills que estão aqui do lado. E a gente... O que é esse aqui? Opções? Ah, tá, opções aqui, ok. É, cada skill que vai aumentando você vai ficando mais forte, ou seja, é bom ir jogando pra ficar mais forte. E aqui no campeão a gente tem as armaduras, as armas, as habilidades. Ó, a arma, pode escolher entre espada e martelo. Só que é o beta, né? Então falta muita coisa. Aí precisa liberar... Você não compra, você não tem dinheiro. Mas você vai ganhando level, fazendo as coisas, vai liberando as armas. A mesma coisa para os martelos, né? É, e para as armaduras e todas essas coisas aí que foram liberadas. Eu tenho essa armadura de Atena, que é... Não, na verdade, essa é a armadura que eu tenho, que é a armadura de guerreiro. Não, se bem que eu não tô equipada não, hein? Eu tô com outra parada equipada, acho que eu liberei isso aqui. Ó, equipei, ó, já ficou mais sinistro. Já ganhei mais defesa. Eu ganhei uma armadura inferior também, ó. Que eu tô usando essa armadura de guerreiro. Eu posso usar de gladiador que aumenta o meu ataque, mas aí eu perderia minha defesa, não sei se é interessante. Aí tem esse aqui que aumentaria mais 70 na minha resistência elemental e eu ia perder... Não. Então isso aí vai variando, né? Bom, vamos lá pra partida rápida, que é o que importa. Só que é o beta, vai ter uma porrada de DLC. Esse God of War novo vai ser uma doideira. E eu tô doido, doido pra sair logo, que é óbvio que a gente vai fazer aqui. Kratos e porrada, tá tudo a ver, né, cara? Eu botei já pra... Mas não foi? Ah, tá buscando partida ali em cima, tá vendo? Enquanto isso, eu posso olhar mais habilidades aqui, ó. Relíquia, eu consegui relíquia, o que que isso faz? Comprar? Ah, legal. A gente vai... Ih, é infinito isso ou eu vou ter que equipar? Eu não entendi se a gente usa pra sempre. É... Fica equipado pra sempre? Isso talvez sim, né? Ó, esse aqui pode liberar nível 2. Pô, aqui, estamos esperando ali buscar a partida. Assim que liberar, eu volto aqui pra vocês, tá? Vambora, galera, vambora, é agora, começou online. É a porradaria. Olha, em português, hein? Português, voz em português, presta atenção. Olha isso, que foda. Favor dos deuses e equipe. A gente, é tipo capturar no Call of Duty, Domination. É igualzinho, é exatamente isso, na verdade. Vambora. A gente tem que ir atrás dos pontos e tomar pra gente.
troianos rumam para a vitória. Pronto. Vamos lá. Nós somos troianos, estamos jogando troianos. Troianos vão espartando. Caraca! Nossa, que porrada! Ai, do Defection! Ai, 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 eu vou morrer! Caraca! O cara se fugiu! Mas que babaca! Vamos lá, tem que ir colhendo também os baús que eu achando no meio do caminho. Ah, eu tomei, cara, tá certo. Pô, tudo reflexo no cara, eu fiz aqui a parada direito. Ai, vou morrer. Putz. Calma aí, me ajuda aí. Ai, morri. Ah, ai, ai, ai. O cara tá levando bem mais alto, tipo, eu joguei uma vez só, então não tenho quase nada. Ressuscita, ressuscita. Renascer. Defenda-se. Eu vou achar aqui. Ganhei esse troço aqui, vamos lá. A gente precisa dominar, a gente precisa dominar. Quero dar o cara aqui, ajudar meu amigo. Calma aí, cara. Caraca, pô, me ajuda, viu? Eu vou ajudar o cara não me ajuda, não. Nossa, tomei a deflection. Pô, ninguém vai me ajudar. Cara, o cara é muito sinistro aqui. Nossa. Acho que eu não tenho a mínima chance do isso. Ai, consegui. Cara, as porras não tiram nada dele. Eu vou tomar esse bagulho, hein. Pegar a arma da fase, ó. Eu vou tomar esse troço aqui, vem. Ai, vou morrer. Porra. Pô, meu time também não ajuda, cara. Tem que tomar os lugares. Pô, os caras são level muito mais alto que eu. Eu tô batendo os caras, não tá tirando nada. Ah, os ataques triângulo pra tirar bloqueio, tá bom. Prepare-se para a batalha. É nosso, ok. Tô preparado, meu filho. Bora. Olha o Cronos aqui. Então agora eu não sei pra que serve essa bolotinha. Deve ser experiência lá pra... Ó, vou tomar pra mim essa merda. Ai, fritei. Qual é? Vai. Tirei deles. Pega. Isso, virou demais. Virou da gente. Estranhando. Rua. Eu vou completar a missão, moro? Mais baú. Eu vou pegar tudo que tiver. Vou pegar aqui, meu irmão. Só que tem dois malandros. Contra só eu não vai dar, não. O que é isso aqui brilhando? Tira comigo. Pô, ai. Caí, morri, eu não sabia que dava pra morrer. Renascer, vamos lá. Busque vingança. Os caras estão se matando ali, eu vou lá ajudar meus amigos. Depois que eu pegar isso aqui. Vamos lá. Caraca! Faltam 5 mil favores. Vai, mata. Não. Pô, dei deflection, hein. Pô, o cara tá imune? Que isso, cara? Cadê eu, maluco? Maluco, onde eu estou? Caraca, ai meu Deus. O cara tá tomando ali a parada. Pô, matou o maluco ali, agora já era, pô. Ah, juntaram os dois em mim, já era. Nossa. Caraca, arrancaram minha armadura e tudo. Nossa. Pô, a gente tá tomando... E não, a gente tá ganhando, pior. Vamos lá, vou ressuscitar. Vamos lá. Tá bom. Cara, eu vou ficar muito cansado isso aqui quando sair o Body Fire efetivamente. Eu tenho que evoluir, né? Tipo, eu tô level 2. Não tem a mínima chance. Vai. Os espartanos rumam para a vitória. Olha isso, espartano nada. Troianos. Vem, babaca, vem. Fora, tá fugindo, né, babaca?
Vai, vai, vai! Toma! Toma! Vai, morre, desgraça! Morre, morre, desgraça! E vai ter intervenção divina, intervenção divina. Ih! Pô, eu morri, nem vi! Pô, eu nem tava aparecendo na tela. Ele mandou isso aí, esse troço aí é uma arma sinistrona aí. Tem que ir lá pegar. Todo mundo vai pra lá, tem que matar o... Matar a besta. Eu vou lá. Pô, eu fico ali, ainda tá. Dá, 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 dá. Ah! Vai, vai, meu amigo tá pegando ali. Ninguém pega o negócio. Calma aí, me dá isso aqui. Ah, meu Deus! Calma aí, eu fiquei bolado, fiquei bolado. Caraca, o bagulho tá doido, todo cheio de magia e eu com nada. Eu level 2 zoadão. Eita! Tem que pegar a parada divina lá, mano. Ah, não, vou morrer. Calma aí, me ajuda aí, amigão. Valeu, brother. Dá pra bater nele? Não, tô com essa porra. Atirei a mão do bicho daqui, ó. Pegou, vai, mata ele, mata ele. Ai, o cara morreu. Ah, eu morri também. Ah, meu Deus. Vai, larga o troço no capeta. Sofra a fúria dos deuses. Sofra a fúria dos deuses. Faltam 2 mil favores. Faltam 2 mil favores. Vem aqui, meu filho. Pô, os caras tudo fugindo, maluco. Eu tô matando o cara, não tira nada? Nossa. Ai, meu Deus. Caraca, caraca. Ai, defletei a parada. Pô, 3 contra 1, cara. Ai, meus amigos são os escrotos, cara. Matei ninguém, mano. Pô, todo mundo bem mais forte que eu também. Ih, mas a gente tá ganhando do mesmo jeito, tá? Renasce, isso. Eu tenho que evoluir, entendeu? Eu tenho que ficar pegando esses negocinhos pra ganhar experiência aqui, tá ligado? Porque eu tô muito fraco ainda, não tem nem como eu fazer nada. Cara, eu bato os caras, não adianta. Tudo que os caras fazem, eles me ganham. Eu tenho magia, eu tenho os cacete, então eu não tenho nada. Ó, magia aqui, ó. Magia é muito forte, tá ligado? Muito forte. A supremacia de nós. Aí ganhamos, viu? É, galera. O bagulho é maneiro demais, cara. Desde que você tenha um level decente, né? Ih, não, matei 3. Caraca, nem vi que eu matei 3. Vai ver, deu bug, provavelmente, né? E era 3 contra 4 e ele deu do mesmo jeito, hein? Os troianos. Galera, muito foda. Vamos ver o que evoluir aqui. Ó, ó. Experiência da partida, ganhei 400 pontos. Ó, passei de level, rapaz, nível 3. Cartão de riqueza, abri 10 baú. Cartão de riqueza de novo, ó, várias experiências. Perseguidor, isso aí. E a vitória dá mais 100, que beleza. Olha só, galera, quase que eu chego no level 4, meus amigos. Agora eu gostei, hein. Caraca, que foda, galera. E aí, conforme vai passando isso, a mesma coisa. Por exemplo, eu liberei mais uma armadura, tá vendo? Ó, o que eu liberei agora? Essa aqui é a armadura de Aptena, já tinha, né? Sei lá, alguma coisa eu liberei. Isso aí a gente vai pegando. Então imagina quando isso aqui tiver na versão completa, a quantidade de coisa, a quantidade de item, de magia, de coisa que vai ter pra fazer. Né? Cada vez que a gente evolui, aumenta nossas skills e tudo. Eu achei muito irado, uma ideia sensacional pra juntar com, provavelmente, o modo campanha maravilhoso de God of War Ascension. Galera, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Se vocês gostaram, não esqueça de se inscrever no meu canal. Vídeos novos todo dia, meio dia, que é o Gameplay RJ, o canal da porrada, galera. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Até amanhã com mais um jogo, mais um vídeo. Opa, não esqueça de clicar no joinha, adicionar os meus favoritos que me ajuda demais, galera. Muito obrigado, valeu, até mais, galera. Fui!